Há 59 anos, o Santos fazia aquela que é considerada como uma de suas melhores exibições. Um alucinante 6-4 contra a Tchecoslováquia de Márcio Proust, então atual vice-campeão da Copa, disputada no Chile mesmo, 3 anos antes. Pelé, 3 gols, Coutinho, 2 e Dorval. A imprensa chilena, maravilhada com a partida, qualificou o encontro como sendo o jogo do século, considerando que foi a mais perfeita disputada em gramados andinos. O Rei Pelé para os chilenos foi a vedete do jogo, e o jornal Terceira Hora estampou na primeira página a manchete: Pelé es de otro mundo.